A polícia apresentou hoje um trio suspeito de participar do sequestro de um jovem. O crime foi no início da semana na zona norte de Manaus. A polícia investiga o envolvimento da vítima com o tráfico de drogas. Alcidiones da Silva, conhecido como Cid, e Geovane Medeiros, chamado de Gui, foram presos no Monte das Oliveiras. Já Cleverson Barreto estava na casa da mãe dele, no Viver Melhor. Matheus foi sequestrado no Viver Melhor, zona norte da cidade. Ele fazia parte de uma quadrilha de tráfico de drogas no local e os próprios traficantes sequestraram ele. O motivo foi uma dívida de 20 mil reais. O chefe da quadrilha marcou um encontro com ele no final do condomínio. Chegando lá, ele foi agredido e amarrado, colocaram ele dentro de um táxi e levaram ele para o outro lado do condomínio. As investigações da polícia iniciaram depois que a mãe da vítima foi à delegacia denunciar que os bandidos foram duas vezes na casa dela mostrar vídeo de Matheus sendo agredido. Cid e Geovane foram os responsáveis por levar o jovem ao cativeiro. Cid, que era o responsável por fazer o dono do carro, que inclusive dentro do carro há manchas de sangue que foram coletadas pela perícia, ele alega que só apenas fazia corrida, mas nós sabemos que ele é o famoso... O homem do carro que faz o tráfego corre para a quadrilha. Depois das prisões, a polícia descobriu que existem mais envolvidos no caso. Os três suspeitos vão responder por extorsão mediante sequestro e associação criminosa e já foram encaminhados à cadeia pública. Quem for sair de casa nesse domingo precisa ficar atento às mudanças no trânsito. Um esquema foi montado para a passagem da Tocha Olímpica por Manaus. As avenidas Constantino Neri e Torquato Tapajós vão ser as primeiras a terem o trânsito modificado. A partir das 10 da manhã de domingo, o sentido bairro-centro será fechado. Depois que a Tocha entrar na Constantino Neri, a Constantino Neri será fechada e a Torquato liberada. Na zona leste da capital, as interdições vão acontecer na parte da tarde, a partir das 2h30 de domingo. A Altaz Mirim vai ser fechada no sentido rotatória do produtor. O sentido oposto vai estar funcionando normalmente. Para aquelas pessoas que tiverem interesse em seguir em direção à Cidade de Deus, Jorge Teixeira, deverão fazer opção ou pela Avenida das Torres ou por dentro do bairro. Pelo menos 8 ruas do centro da capital também vão ser interditadas. Mais de 250 agentes de trânsito vão trabalhar durante o revezamento da Tocha Olímpica em Manaus. O Terminal 5, no São José, vai ser fechado na parte da tarde, enquanto a tocha passar por aqui. Essa interrupção a gente vai estar acompanhando juntamente com a equipe do revezamento da tocha. E assim que o revezamento atingir mais da metade da Altaz Mirim com destino à Bola do Produtor, os ônibus começam a ser liberados. Os ônibus que deixarem o terminal terão de sair pela rua paralela, em direção ao Zumbi. As modificações só terminam depois que a tocha passar, o que deve durar mais de 3 horas. E o governo do estado descartou hoje a informação divulgada de que Manaus poderia ficar fora dos Jogos Olímpicos. Todos os requisitos exigidos estão dentro do cronograma feito em conjunto com o Comitê Olímpico Internacional. Dentro da arena, os últimos ajustes são feitos. Fora dela, as equipes se reúnem para finalizar as ações previstas no cronograma. A notícia divulgada pela Folha de São Paulo de que Manaus poderia ficar fora dos Jogos foi uma surpresa para os organizadores. Não há a menor possibilidade de nós não termos Olimpíadas em Manaus. Nós estamos com todo o cronograma adequado até o dia 17 do mês que vem, que é o dia acertado com o Comitê Olímpico para entregarmos os serviços em funcionamento. O secretário de Cultura, Roberto Braga, é quem coordena há 15 dias todos os órgãos envolvidos na organização do torneio de futebol olímpico aqui na capital. Já fizemos várias reuniões, inclusive com o Comitê Olímpico do Rio de Janeiro, com representantes do Comitê Olímpico do Rio. Hoje de manhã fizemos mais uma com o Comitê do Amazonas, com o Comitê do Rio, com o próprio governador. O governador tem acompanhado pessoalmente, quase que diariamente, nós estamos avaliando todas as questões relativas às Olimpíadas em Manaus. No dia 4 de agosto, pelo torneio de futebol masculino, Suécia e Colômbia, Nigéria e Japão jogam na arena. No dia 7 de agosto, Suécia e Nigéria e Japão e Colômbia. E no dia 9 de agosto, Estados Unidos e Colômbia e Brasil e África do Sul pelo feminino. As seleções devem ficar hospedadas em apenas um hotel, bem diferente da Copa. 120 mil turistas são esperados.
E o número de casos de Zika vírus aumentou aqui na capital. A média de casos confirmados é de 9 por dia. O acúmulo de exames pode ser um dos fatores que contribui para esse crescimento. Há 3 meses, Dona Luzia teve Zika. Comecei com dores no corpo, umas dores nas articulações, não era aquela dor igual a da dengue. Mas eram dores que incomodavam, né? E ela não foi a única da família a ter o Zika vírus. A filha e a neta de 2 anos também tiveram a doença. O mosquitinho estava por aqui passeando e só deixou doença mesmo. Germano foi o único da casa que escapou. Eu acho que porque todo dia eu tô fora, né? Tô trabalho direto. Agora os cuidados são redobrados por aqui. É bom ficar atento ao Zika. É que, segundo o último levantamento, o número de casos confirmados chegou a mais de 1.500. O comparativo entre os 3 últimos boletins sobre os casos de Zika vírus aqui na capital registrou um aumento de mais de 200 casos em menos de um mês. Mas, segundo a Fundação de Vigilância em Saúde, o acréscimo pode estar relacionado ao acúmulo de exames. Nós temos sempre um acúmulo de casos que correspondem, digamos, a semanas ou a meses anteriores, isto porque o processamento no laboratório é um processamento lento que requer não só um tempo maior, mas também nós temos a questão do custo, né, em função de que nós utilizamos placas nas quais temos que fazer um determinado exame, número de exames por dia. Ainda de acordo com a FVS, apesar do aumento de casos, a situação já esteve pior. Abril teve semana em que houve 331 notificações. Já em maio, na última semana do mês, o número caiu para 18. Mas, independentemente disso, a microcefalia também é uma preocupação. Por isso, é preciso ter atenção com as grávidas. Gestante de 36 semanas, Ione teve dengue. A técnica em nutrição correu riscos. É que o Aedes aegypti, um mosquito transmissor da dengue, também pode passar o Zika. Por causa do Zika vírus, eu estou gestante de 8 meses, da microcefalia, né? Pessoas como a Ione são acompanhadas aqui nesta unidade básica de saúde dentro de uma universidade na zona centro-sul da capital. Aqui funciona o serviço de referência obstétrica. As grávidas que vêm para cá chegam encaminhadas com a suspeita do Zika vírus. E quando elas têm uma história de doença exantemática e uma história clínica que o profissional suspeite que ela está nessa condição de ser uma gestante suspeita de Zika, eles entram em contato conosco e nós agendamos para que essa gestante venha para esse serviço de referência e tenha todo o acompanhamento. Para se manter imune à doença, o uso do repelente é indispensável. Que esse repelente, né, ser passado uma única vez ao dia, tá certo? Mas a cada pelo menos 4 horas, ela novamente passar o repelente e evitar se expor a áreas de maior risco. Até agora foram notificados 24 casos de microcefalia aqui no estado. 6 foram confirmados, um deles por transmissão do Zika. Desses 6, 2 são no interior. À medida que uma pessoa sai daqui no período de incubação, ou mesmo já com o quadro clínico, vai para uma cidade onde há a presença do vetor, eu tenho possibilidade sim da difusão desse vetor nessa área, principalmente em áreas urbanas. E isso é uma preocupação da Fundação de Vigilância. Jornal em Tempo fica por aqui. Uma ótima noite para você e bom fim de semana.